Bom, eu não te vejo mais, então tá tudo ok aí? Suruba? Tudo ok, cara, tudo certo. Beleza. Simbora.
Ah! Boa. Sabia que você vinha com a Large Laser, cara. Eu fiquei na dúvida, falei, porra, ele pegou o Polar Lens, tipo, invertido, sabe? Ele vai com o Polar Lens, mas ele vai com Close Range. Eu até pensei que tinha, mas eu passei, vai pegar um Strike Crow e vai me arrebentar. Galera, 243 damage, 245 damage. Que batalha, porra, meu. Podia ter sido de qualquer um. É. Não, o mal foi malandro, muito... cara. O mal foi muito malandro. Não, você foi mais, cara. Para. Eu ali que procurando isso, cara? Você, porque de repente você tava atrás de mim. Não, teve uma hora ali que, maluco, eu falei, caralho, como é que essa porra consegue me seguir? Caralho, eu corria, eu olhava pra trás e tu já tava lá, caralho. É só na perna.